já vem de tradição, já vem do tempo dos avós. There is a strong relationship between the animals and the lives of the Timorese people. Como as cantigas, os próprios versos que vêm nas músicas, cria no galo a imagem de um homem poderoso. A luta de galo, no tempo da resistência, era quando as pessoas vinham do mato. E ali é que passavam as informações. Até Deus, os santos, os diabos, todos recorriam para responder à guerra que os inimigos nos trouxeram. Viva Timor-Leste! Viva Timor Independência! Agora, a cidade tem uma rainha romântica, o teu guante, né? Está cara, está saída. Serviço lá, hein? Quantas vezes foram interditos estes jogos? From animal welfare perspective, this is not good. We have to remove this. That's going to generate a lot of negative effects, especially to the communities who are economically dependent on this one. It's about options and resources and opportunity out there. Ini posisi di dalam manusia atulah komandemen itulahkan atulahkan halibawras ho fulung. Ini sekiranya dua hamil larang.